vai demorar. Vai começar um mover de glória, o chão vai abalar. Como Pentecoste em Jerusalém, vai acontecer hoje aqui também. Vejo o Senhor mudando a tua história. Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus Cristo. Que Deus abençoe você, sua família, sua casa, sua saúde, a saúde de toda a sua família. Hoje é dia 9 de janeiro de 2024. Terça-feira, hoje, a pastora Jossa Neto está de volta com a missionária Adriana Karina e o Fonte dos que Clama, 14h, nos novos estúdios da Rádio TV Pão da Vida. Bom dia, minha pretinha. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia, família Pão da Vida. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um. Nós somos gratos a Deus por você já estar conosco. Abrindo a sua casa para receber a porção maravilhosa que é a presença de Deus, né? E hoje nós vamos estar de roupa nova, pastor. Vai ser bênção para a glória de Deus, fonte dos que clamam. Quem clama as duas tem resposta, tarde, né, pastor? Quem clama tem solução e o escape não tem outra a não ser Jesus. Bom dia, em nome de Jesus. Muito bem, amados, nós queremos pedir que você se inscreva aqui no canal, dê o seu like, compartilhe esta oração da manhã com o maior número de pessoas possíveis. Todos os dias a gente traz um tema respaldado por versículos bíblicos e a oração da manhã. Aleluia. Hoje nós vamos falar sobre simplicidade. Ninguém foi mais simples do que Jesus Cristo. Jesus foi muito simples. Jesus, a história dele na terra ficou entre a manjedoura, o coxo de dar alimento animal, que era a manjedoura, que ele teve como berço, e no final, a cruz do Calvário. E a forma simples como ele viveu. Jesus disse: o Filho do Homem não tem mesmo nem onde reclinar a sua cabeça. O meu reino não é deste mundo. Aleluia. E nós vamos falar sobre simplicidade. Nós não precisamos ter uma posição social para termos Deus. Bens materiais, poder, para sermos iguais a Jesus, também não precisamos. Jesus era simples, era humilde de coração. Para sermos imitadores de Cristo, devemos cultivar a simplicidade e a verdade em nossos corações. Nada do que temos poderá nos redimir. Somente na nossa fé em Deus, na nossa aceitação pelo Senhor Jesus como Senhor de nossas vidas, é que nós vamos nos tornar filhos de Deus. E algo grandioso está prometido para nós, que é a Nova Jerusalém, a Terra Santa. Vamos ver aqui o que foi que Paulo escreveu, inspirado pelo Espírito Santo, aos irmãos de Filipos, em Filipenses 2, 5, 6 e 7. Sejam a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus, que, embora sendo Deus, não considerou que ser igual a Deus era algo a que devia apegar-se, mas esvaziou-se a si mesmo, vindo a ser servo, tornando-se semelhante aos homens. Que palavra abençoada, Jesus. Glórias a Deus. Vamos ver aqui o que diz a palavra de Deus em 1 Pedro, capítulo 3, versículos 3 e 4. A beleza de vocês não deve estar nos efeitos exteriores. Nos enfeites exteriores. Como cabelos trançados e joias de ouro ou roupas finas. Ao contrário, esteja no ser interior, que não pereça beleza demonstrada num espírito dócil e tranquilo, o que é de grande valor para Deus. Está vendo o que é de grande valor para Deus? Um espírito dócil, tranquilo. Não é os enfeites, os apetrechos. Veja aqui Provérbios 16, 8. É melhor ter pouco com retidão do que muito com injustiça. Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Vamos ver o que foi que Jesus Cristo falou em Mateus capítulo 18, versículos 3 e 4. E disse: eu asseguro que, a não ser que vocês se convertam e se tornem como crianças, jamais entrarão no reino dos céus. Portanto, quem se faz humilde
como esta criança, este é o maior do reino dos céus. Quem é humilde como a criança é o maior no reino dos céus. E Jesus, aleluia, foi claro dizendo: quem não se fizer como uma criança não entrará no reino dos céus. Aleluia. No sermão das bem-aventuranças, veja o que Jesus disse em Mateus 5:5. Bem-aventurados os humildes, pois eles receberão a terra por herança. Bem-aventurado quer dizer cheio da graça de Deus. Jesus também falou em Mateus 11:25. Naquela ocasião, Jesus disse: eu te louvo, Pai, Senhor dos céus e da terra, porque escondeste essas coisas dos sábios e ocultos e os revelaste aos pequeninos. Deus escondeu dos sábios, dos cultos, aquilo que revelou aos pequeninos. Aleluia. Essa palavra, ela é assim, uma palavra muito explicativa para dizer que Deus ocultou daqueles que estudaram muito. Aleluia. E revelou àqueles que não têm estudo os mistérios de Deus. Glória. As coisas que a ciência, que os estudos, os livros, os muitos anos em banco de faculdade não pode dar. O que que é? Conhecimento de Deus. O que que é? Intimidade com Deus. Os frutos do Espírito Santo. Aquilo que Deus tem de mais precioso nos céus. Romanos 12:3. Por isso, pela graça que me foi dada, digo a todos vocês: ninguém tenha de si mesmo um conceito mais elevado do que dever de ter, mas, ao contrário, tem um conceito equilibrado, de acordo com a medida da fé que Deus lhe concedeu. Tá vendo? Aleluia. Deus está dizendo que ninguém queira tirar suas próprias conclusões ou criar os seus conceitos, mas tem aquilo que Deus lhe deu. E Deus fala sobre o amor, que é algo que Deus ama que nós tenhamos em nosso coração. Romanos 12:9. O amor deve ser sincero, odeie o que é mal e apegue-se ao que é bom. Aleluia. Salmo 116, versículo 6. O Senhor protege os simples, quando eu já estava sem força, Ele me salvou. Oh, glórias, aleluia, a Deus, louvado seja o nome de Jesus Cristo. Aqui Jesus é tido, explicado na palavra, como um sacerdote que passou pelo que nós passamos. Veja o que está escrito em Hebreus, capítulo 4, versículo 15. Pois não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, mas sim alguém que, como nós, passou por todo tipo de tentação, porém sem pecado. A palavra está dizendo que, aleluia, Jesus resistiu às tentações, que Jesus venceu a tudo isso por causa da obediência a Deus. Glória a Deus. Quando nós somos imitadores de Jesus Cristo, conseguimos passar pelas tentações do mundo, que não são poucas. Veja o que Jesus falou para os discípulos sobre eles quererem acompanhar Jesus. Mateus 16, 24 e 25. Então Jesus disse aos seus discípulos: se alguém quiser acompanhar-me, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Pois quem quiser salvar sua vida, a perderá. Mas quem perder a sua vida por a minha causa, o encontrará. Ele está dizendo assim: para você me seguir, você tem que negar a você mesmo. O orgulho, a soberba, as presunções, as coisas, essas qualidades que Deus abomina. Aí você vai perder essa vida. Qual é a vida? A vida que o mundo tem para oferecer. Mas vai ganhar a vida eterna. Aleluia. Essa palavra é uma palavra direcionada para muitas pessoas que às vezes diz assim: ah, eu não vou viver, não? Então é viver, é usar cachaça, é usar drogas, viver, é passar noites em festa, viver é isso? Não, isso é morrer. Morrer até para a eternidade, perdendo a salvação. Nós precisamos ter, da parte de Deus, uma direção para nossas vidas, aleluia, para compreendermos que as qualidades que Deus quer que nós tenhamos são qualidades que nos levam para mais perto de Deus. Veja Filipenses 2:3. Nada façam por ambição egoísta ou por vaidade, mas humildemente considere os outros superiores a vocês mesmos. Isso é negar a si mesmo. Aleluia. Nunca queira ser superior aos outros. Egocêntrico, narcisista, querer ser uma pessoa que se acha mais importante do que os outros, aquela pessoa que acha que só ela faz perfeito, mesmo a outra pessoa fazendo melhor do que ela, mas ela não reconhece que a outra faz, aleluia, melhor. Ela quer sempre se achar melhor.
O egocentrismo é uma das coisas condenadas por Deus. A prova é que Jesus, quando veio, escolheu os seus discípulos e compartilhou seu ministério. Ele disse: se vocês crerem, farão as coisas que eu fiz e farão até maiores do que as que eu fiz. Veja Efésios 4, versículo 15. Antes, seguindo a verdade em amor, cresçamos em tudo naquele que é a cabeça, Cristo. Cresçamos em Jesus Cristo, porque Ele é a cabeça. Glórias a Deus. Nós vamos orar e vamos pedir a Deus que o Senhor nos dê, acima de tudo, a direção do Espírito Santo para vivermos na presença dEle, sendo sal da terra, luz do mundo. Aleluia. Ore conosco, igreja. Vamos orar dizendo: Paizinho querido, Deus amado. Sim, meu Deus. Nós sabemos, nós temos consciência que precisamos ser aperfeiçoados a cada dia. Que é necessário, Deus, que o Teu Santo Espírito trabalhe em nosso coração. Direcione as nossas vidas. Faz assim. Nos mostre, Deus, os caminhos a serem seguidos. Ah, Deus, tem misericórdia de nós. Nos aperfeiçoa na Tua palavra. Dirige as nossas vidas de uma maneira, Pai, que nós possamos compreender, Deus, qual é a real e perfeita vontade do Teu coração para nossas vidas. Abençoa-nos, Deus. Abençoa, Pai. Direciona nossos passos, nossos caminhos. E veja se há em nós, Deus, o que precisa ser mudado e mude, Senhor. Nós pedimos: entre dentro do nosso coração. Deus, entre dentro das nossas vidas e mude tudo aquilo que não te agrada. Sim, Pai. Nós queremos viver na dispensação do Senhor Jesus Cristo, na direção do Espírito Santo, para vivermos o Teu sobrenatural e termos a plenitude do Teu Santo Espírito. Ah, Pai querido, Deus amado, nós oramos agora por aqueles que estão enfermos, Pai. Sim, meu Deus. Os que estão precisando de cura. Os que estão precisando, Deus, ser renovados na sua fé. Os que são prisioneiros das lembranças do passado. Daqueles, Pai, que não conseguem, Deus, se livrar, Senhor, das mágoas, dos rancores, dos traumas. Pai, liberta-os em nome de Jesus. Pai querido, nós queremos pedir em nome de Jesus que o Senhor abençoe poderosamente, Pai, todos os nossos dizimistas e ofertantes, Teus filhos e filhas que com amor no coração mantêm esta obra de pé, avançando, ganhando almas para o Teu reino, vivificando vidas, Deus. Abençoa-os, Deus, com o milagre da multiplicação. Abençoa os dizimistas e ofertantes com saúde, com paz, com prosperidade, Deus, com muitos anos de vida. Abençoa, Deus, os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Os que sabem, Pai, que esta obra é uma obra do Teu coração. Aleluia. Abençoa todos que desejam abençoá-la e todos que oram por ela. Abençoa poderosamente todos que fazem parte dela, Jesus. Nossas ovelhinhas de perto e à distância. Abençoa nossos pastores e pastoras, nossos obreiros e obreiras. É isso que pedimos, Deus, e já agradecemos no santo, eterno e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Nosso coraçãozinho, amor, cheio do amor de Deus. Nosso coraçãozinho cheio do amor de Deus. Beijo no coração. Bom dia, um abraço, olha, cheio do Espírito Santo. Jesus. Deus abençoe vocês poderosamente, nossas ovelhinhas queridas. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like e compartilhe. Isso. E não esqueça que hoje, às 14 horas, tem Fonte dos que Clama. Voltando. De volta à programação da Rádio TV Pão da Vida. Amém? Fica na paz. Amém. A gente se encontra daqui a pouco no culto do lado, depois do pastor Gabriel Bartoli e o Bom Dia Jesus. Vai ter o Pocinho de Jacó, está acontecendo a campanha. Hoje é o segundo dia da campanha, debaixo da poderosa mão de Deus. Glória. Fiquem na paz. Beijo, Deus abençoe em nome de Jesus.